galera, FP Preparações na área. Parece até mentira, tá aí outra Fremont aí. Chegou aqui com barulho. O proprietário pensava que era corrente de comando. Aí comecei a fazer os testes. Tá aí, ó, corrente de comando tá no lugar. Show de bola. Tirei o kart, tirei a bomba de óleo. Quando eu fui ver, tá cheio de limalha aqui dentro da bomba de óleo, ainda dá pra ver, ó. Cheio de limalha, bomba de óleo do carro. E o kart também, cheio de limalha. Comecei a analisar. Foi detectado, comeu uma biela. A primeira biela do cilindro aí, comeu daqui as bronzinas. Ó, como estado que tá as bronzinas. Bronzina do primeiro cilindro. E a bronzina chega a tá azul. É isso aí. Aí o que vai ser feito agora? Vai ser retirado. O motor dela vai ser retirado para poder fazer. Já comecei a desmontagem aqui, já tirei os coletor, tirei o motor de partida. Tirei tudo aqui pra... Aqui, ó, algumas peças dela. Motor de partida, coletor, filtro. Aí vai ser retirada do motor completo aí pra poder desmontar e fazer o motor todo completo. Vai ser feita toda o motor dessa Fremont aí. É isso aí. Vamos trabalhar, que tem bastante trabalho. Tá ali o Clio ali, fazendo descarbonização do motor. Mas é isso aí, galera. Vamos botar esse motor no chão aí. Bora. E aí, galera, dando continuidade ao serviço aqui, ó. O motor já tá fora do lugar. Como o carro é automático, tem que soltar ali, senão não dá errado. Está aí, o motor já tá na girafa. O motor da Fremont aí, ó. Trabalho, viu, galera? Dá trabalho, mas é isso aí, é o que a gente gosta de fazer. Graças a Deus dá força aí pra gente trabalhar, conseguir realizar os sonhos aí. Vamos meter marcha, vamos tirar o motor, botar pra baixo, começar a desmontagem no mesmo. Vamos lá, galera. E aí, galera, FP na área aí. O motor aí tá no chão aí, ó. Motor da Fremont. Tá aí a Fremont zona aí. O proprietário chegou, o carro chegou no guincho aí com uma pancadinha. O proprietário achou que era a corrente. Fiz os testes aí. Comprovei que era uma biela aí batida aí. Tá aí a Fremont zona aí. Agora vai ter que fazer a montagem do motor, quer dizer, a desmontagem, poder montar tudo de novo para poder tá bichando aí para funcionar aí, ó. É isso aí, tô sozinho aí, trabalhando sozinho aí nela. Dá trabalho demais de desmontar essa bichinha aí, ó. Foda, mas é isso aí. Eita, trabalho, negão. Trabalho demais. E aí, galera, tá aí o motorzão aí da Fremont aí. Aí a Fremont aí, ó. Começar a desmontagem desse motor aí agora. Eu vou filmar passo a passo porque
Tô sozinho aqui, não tem como filmar, viu, galera? Mas vamos aí, vamos pra cima. Preparações na área, botando pra descer. Tamo aí, galera. Atiramos os comandos, poder soltar o cabeçote. Aí, já retirei a corrente aí. É, meu filho, é trabalho, viu? Tirei alternador, tirei a base do alternador, coletor, já tirei foi tudo já, embreagem. Embreagem não, o volante, né, que esse carro é automático. Aí os dois comandos aí, ó. Deixei as pecinhas tudo um embaixo do outro. Não é fácil de colocar no ponto esse carro aqui. É isso aí, ó. Daqui a pouco tá em duas bandas aí. Aí, galera, foi retirado aí o cabeçote. Tô mostrando passo a passo aí. Não tô mostrando passo a passo porque não dá, né, galera? Mas tiro uma peça aqui, dou uma filmadazinha. É isso aí, tem o cabeçote dele aí. É um senhor cabeçote, o bicho é grande, hein? Está aí, agora eu vou desmontar a parte de baixo. Esse carro tem cárter, super cárter. Já foi tirado o cárter. Tá aí, ó. Monstrinho aí, tamanho do... Aí bebe, hein, negão? Tá aí, galera, aí, ó. Bloco aí desmontado. Tá aqui, ó. A bronzina que comeu aí, ó. Foi danificada aí. Com certeza a biela também não é prestar não, que ela tá cheia. Tá toda ovulada a biela. Aqui, ó, a parte de força do carro. O super cárter aí que eu falei pra vocês. Cabeçotezinho da criança aí. Desmontar o resto aqui pra lavar o virabrequim pra retífica. E vou mandar o bloco também pra ver se teve algum empeno, alguma coisa desse tipo aí. Valeu!